apesar da chuva forte que caiu aqui na capital agora há pouco, não há mais estado de atenção para alagamentos. O tempo segue abafado e ainda pode chover, mas de forma isolada nas próximas horas. Vamos ver então a previsão para São Paulo e todo o país com Tássia Sena. Mais uma semana começando quente em todo o país. Segundo os meteorologistas, os próximos dias continuam bastante ensolarados e com temperaturas agradáveis. A chuva cai de forma isolada em todas as regiões. Só no sul é que as pancadas permanecem fortes. Vamos à nossa tabela. Calorão mesmo faz no Rio de Janeiro, onde a máxima prevista para amanhã é de 39 graus. Faz 36 em Florianópolis, onde deve chover fraco. Terça-feira, com clima típico de verão, também em Cuiabá e Teresina. Máximas de 34 com chuva já à tarde. No estado de São Paulo, a chuva deve cair forte na região da Serra da Mantiqueira. Nas demais regiões, sol forte, calor e pancadas isoladas à tarde nesta terça. Só no leste paulista é que há condições para temporais, desde o interior até o litoral. Esquenta até os 33 em Campinas e os 34 em Caraguá. Temporais previstos também para Grande São Paulo. Aqui na capital, a chuva começa a ganhar força a partir de amanhã. Por enquanto, o temporal mais forte da semana está previsto para quinta-feira. Até lá, termômetros variando entre 33 e 34 graus ao longo do dia. Destaque para as madrugadas cada vez mais quentes.